Φίλε, Πίεδρο, Πίεδρο, Νέτ, Κόρτ. Δακά, δακά. Foi quanto? Foi quanto? Obrigado. Nada marcado. Aí o gajo muito a minha imagem não está na frente, nas costas. Baixou o ponto, pronto, Pedro. Baixou, foi para lá. Foi para cá. Ai, eu já não tenho mais nada. Onde é a vida? Essa é a senhora. Obrigado.
só aí. Dólar. Dólar. Dólar.